let the sun shine in the day. I'm trying to make this darkness go away. I'll paint with colors and I'll sing until my lungs give out. I'm gonna let the sun shine in the day. And I will leave my windows open so that I can hear the sound of people talking and the wind blowing in the trees. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can fly. Starts to fade, feels like things are gonna go my way. I'm gonna let the sun shine in the day. I'm gonna let the past be filled with smoke, and I will try to fix what has been broken and take this weight off my shoulders, 'cause I know yesterday ain't coming back. Gonna let the past stay in the cold. I will listen to the ocean, let its unsaid words be spoken, and I'll let my mind be carried by the waves. Oh, I will open up my eyes so I can see the light. Oh, and I'll try to spread my wings so I can. School when they met, and things got kinda awkward. With sparks in the air, he would stare at her in class, and she would try to act cool. But it was obvious, like, ooh, they would be together. Ooh, and one day she said, write me a love song, 'cause I know you'll make it beautiful. And maybe I'll call you my sweetheart, and promise nobody can steal me away. Then I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know. He looked at her and then he smiled, picked up a pen and paper, and started writing. Probably something about her eyes and how they're always shining, or something cliche like, ooh, baby, I only want you. It's true. And then he said, I wrote you a love song, and I tried to make it beautiful. It's a song about your sweetheart, and how nobody can steal me away. Yeah, I am yours, 'cause I want you and I wanted you to know.
As he sang, she started to dance, grabbed his arm and took his hand. He held her close under the moonlight as they kept on dancing. Oi, lindonas. Bom dia, aqui é bom dia, né? Como vocês estão? Espero que todas estejam bem. Tô aqui iniciando mais um vídeo para o canal. Como vocês viram, eu tava arrumando o Mikael para ir pra escola. Primeira semana de aula. Começou ontem as aulas, só que ontem eu não consegui gravar para vocês. Aí eu tô gravando hoje, já é o segundo dia de aula dela, né? Primeira semaninha de aula, mas já veio um monte de tarefa, viu? Eu fiz uma papa para ela, que ela pediu uma papa de cremogema. Chocolate, sabor chocolate. Aí eu fiz, ela tá ali esfriando pra comer e eu levar ela. Cadê ela? Olha ela aqui, ó. Dá oi, mãe. Oi, gente. Bom dia. Toda arrumadinha já arrumei o cabelo dela também. Eu mostro pra vocês. Ela vai esfriar ali a... Já esfriou? Tá. Mas cuidado quando tiver quente no meio, viu? E vai comer, tá? Aí eu vou gravar pra vocês um vlogzinho do dia de hoje que eu vou fazer por aqui. Espero que vocês gostem. Deixa o like de vocês, se inscreve aqui no canal e ativa o sininho das notificações, tá? Mikael, Miquéias dormindo e a Afro também ainda tá dormindo. Só tá eu e Mica acordada. Ela vai comer pra mim poder levar ela pra escola. Então, bora lá pra mais um vídeo aqui no canal. Olha aonde ela foi comer. Olha só. No sofá, mamãe assistindo. Como pra gente ir? Já tá na hora, quase de ir, vi? Tem uma casa toda pra organizar. Tá tudo pra organizar, né? Já acordou agora. Aqui, colocar perfume, né, mãe? Já comeu. Tá saindo? É melhor pegar o outro, não? Tá duro aqui o... Tá saindo. Tá? É porque eu não tô vendo. E tá duro o... Eu spray aqui, ó. Pra sair. Nada? Conseguiu, não? Deixa eu ver aqui. Pronto, agora bora lá. A gente tem a casa toda pra organizar. Mas não tem muita bagunça, não. A mochila, colocar nas costas, né? Não quer, gente. Bolsa de carrinho. Quer mochila, vê mesmo. Uma coisa dessa. Ela que escolheu, que é mochila de costa. Bora, vou levar ela já eu volto, tá? Eu continuo aqui o vídeo gravando pra você. Lindonas, já cheguei em casa. Coloquei uma água de café ali pra ferir, pra fazer um cafezinho pra gente. Enquanto isso, eu vou organizar aqui as duas salas, porque Miquel já tá dormindo e Mikael, né? Lá no meu quarto. Então, eu vou organizar as duas salas e vou colocar roupas brancas pra lavar hoje. E também, gente, hoje eu vou consagrar, vamos, né? Consagrar Mikael. A gente não consagrou ele ainda. Ai, Jesus, mas por que, Simone? Gente, eu nem sei o porquê. Sei que foi se passando os meses, se passando, eu não consagrei. Aí quando foi, eu falei, meu Deus do céu, a gente não consagrou o Mikael ainda. Aí hoje é Santa Ceia, aqui, né, onde a gente congrega, faz parte. E vou levar ele hoje, tá? Pra consagrar. E vou compartilhar com vocês, tá? Só que o culto é à noite, tá? A Santa Ceia aqui é à noite. E quando eu for, eu vou arrumar, mostrar ele arrumando ele pra vocês, mostrar a roupinha dele, tudo certinho. E quando a gente for também, acho que minha câmera tá suja, deixa eu limpar. Acho que melhorou, né? A Ávila lavou o tênis dela, deixou ali, que ontem tava chovendo muito. Hoje amanheceu com sol, graças a Deus. Aí o que que eu vou fazer? Eu vou lavar as roupas coloridas logo, aproveitar esse sol. E colocar as brancas de molho pra enxaguar depois. Né, que a gente tem que aproveitar qualquer sozinho. Foi 2 dias de chuva. Acho que foi domingo, choveu. Sábado choveu um pouco, domingo e segunda. Aí eu vou arrumar ali a sala, já eu volto, tá? Não vou mostrar, não. Vou fazer o café e já eu volto aqui pra compartilhar umas coisinhas com vocês, tá bom? Eu acho que o Mikael tá dormindo ainda. Escutando a zoadinha, se ele não já se acordou, né? Mas bora lá. Lindonas, voltando aqui. Já organizei a casa.
Já lavei a louça, coloquei as roupas para lavar, enxaguaram. Agora eu vou estender. Mikael dormiu, né? Ela acordou, deu o leite dele e ele dormiu. Já são umas 10 horas da manhã. Aí eu vou estender as roupas porque, gente, o sol tá maravilhoso hoje para secar a roupa. Ontem, 2 dias, foi quase 3 de chuva. E hoje abriu um solzão. Aproveitar, né? Bora lavar a roupa. O cesto tá ali, meu cesto, ó. Sem nada de roupa. Tudo lá no tanquinho pra estender, graças a Deus. Olha, a gente falta pintar ali, falta pintar ali. Muita coisinha pra pintar por aqui ainda. Mas é isso, vamos devagarzinho, né? É, outra coisa que eu ia falar pra vocês que eu acabei esquecendo. Ai, gente, não vou lembrar. Quando eu lembrar, eu volto aqui e falo, tá? Bora lá estender roupa comigo? Bora, sei que vocês vão ficar comigo estendendo roupa, né? Bora lá aproveitar esse sol juntas? Bora lá. Tonight we're running on the right track. Lindonas, agora eu vou lavar aqui o banheiro. Já estendi as roupas, coloquei as roupas brancas num tanquinho, como vocês viram, tá lá de molho. Agora eu vou lavar o banheiro, tá? Eu vou lavar só com 2 produtinhos pra ser uma lavagem bem rápida. Não é faxina, nem é limpeza pesada, só uma lavação. Vou lavar a pia, o vaso e o piso, né? Que precisa ser lavado o piso também. Porque quando é piso grosso, tem que ser lavado. Só porque já falam uns 2, 3 que não lava. Se tivesse lavado ontem, só passava a vassoura mesmo e pronto. Mas como não lavou, vou lavar o piso agora também, tá? Eu vou usar só detergente neutro e água sanitária, tá? No vaso, no piso, na lixeira também, né? E aqui na cuba da pia, tá? Que ela é branca. Aí, às vezes, quer ficar um pouquinho encardida. Não coloca água sanitária, fica bem branquinha. Quando eu não uso água sanitária, eu coloco aquele produto AUAU, que é o clareador, que é muito bom também. Mas hoje eu vou usar só esses 2 produtos, porque eu quero fazer uma faxina, uma limpeza, na verdade, né? Bem rapidinha, tá? Pra não usar tanto produto assim. E esses 2 vai ser bem mais rápido. Então, bora lá. I
I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you can be my fame. Don't need a fast car to imagine I'm tripping. You can light it up, girl, I ain't the guy judging. And baby, that's on me, I don't need a boost. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little smoother side. And when we are out cruising, you don't need my hand to hold. I kinda like what we're doing, how this story will unfold. If you wanna join, I am open for business. I can be your gun, baby, you'll be the trigger. Let's put up a show that we'll never forget. Yeah, baby, there's no shame. We'll take it as far as we want to, so listen. Stop at any place that is better than prison. Put it all on me, I don't need the booze. This is every part of me and everything I do. If it's the money part you're digging me, I will take you to a place downtown. But if you don't like all the bling you see, I'll show you my little time. Cause I don't need a hit to believe that I'm living. You can lock me up if my tongue keeps slipping. I'ma keep spitting up rhymes I'm digging, and you could be my fame. Yeah, you could be my fame. Get stronger. I'll be okay. Just give me a little bit longer. Yeah, we're gonna win the struggle we're in. It's never goodbye. It's never goodbye till it's over. Come back to love. I was so crazy to lose you. Just come back. Gente, finalizei por aqui a limpeza do banheiro. Lavei tudo. Não mostrei pra vocês tirando a espuma, né? Secando tudo, organizando, porque meu celular deu bateria fraca. Vou colocar pra carregar, né? E continuei aqui a limpeza. Mas tá tudo cheirosinho. Troquei as toalhas, ó. Tudo organizado. Por aqui também, troquei tudo. Cesto de roupa está... sem roupa suja, gente, como é bom, né? E por aqui tá um cheiro maravilhoso, viu? Um cheiro agradável. Finalizei com esse produtinho aqui, ó. Da Urca, tá? É um pinho, ele é de lavanda. Pense no cheirinho gostoso. É esse desinfetante. Muito gostosinho. Agora, meninas, eu vou colocar ali... o almoço pras meninas, pra mim, pra mim quer, né? Vou terminar de organizar ali o almoço da gente. Vou colocar a bolsa daqui, ó, da lixeira. Vou pegar agora e já eu volto, tá? Compartilhando com vocês mais coisas. Lindonas, voltando aqui.
Ai, gente, já pós almoço por aqui. Já tirei roupa do varal. Meu varal quebrou. Tenho só dois agora. Ainda bem que as roupas não estavam molhadas, né? Já tinha secado. Então não encheram de terra, de areia. Aí eu tirei, dobrei, tá ali, esperando as outras secarem pra dobrar e estender as brancas, né? Que como ficou de molho, já tá tudo limpinho. Pra quando tirar essas, estender as brancas e amanhã é tudo sequinho. Já lavei a louça do almoço, ó. Tô esperando só a louça secar pra guardar. Tudo limpinho. Já limpei fogão também. E já fiz um bolo, gente. Tá assando um bolo de cenoura. É, não mostrei porque eu já tenho aqui no canal vídeos. Cada vlogzinho que eu ia fazer o bolo de cenoura, eu mostrava. Então por isso que eu nem gravei dessa vez, tá? Mas se tiver alguém novo por aqui que queira ver o bolo de cenoura, comenta aqui que na próxima vez que eu fizer, eu gravo e compartilho com vocês novamente, tá bom? Hoje eu não mostrei, tá? Mas é aquele mesmo bolo de cenoura que eu sempre faço, que é rápido, prático e fácil e delicioso que fica na gente. Mas é isso. Agora, o que é que tá fazendo, menina? Olha, esse pauzinho aí é da minha plaquinha, viu? De escrever, de deixar ela em pé. Vai perder ou quebrar ele, viu? Olha o que ela tá fazendo. Quebrando ali as coisas da madeira que fofou. E tá machucando com um negócio, foi mesmo. Tô vendo. Ó, essas daqui foram as que eu dobrei, tirei e dobrei. Tem outras no varal. Aqui esses tapetinhos foi o que tava no banheiro. Aí eu vou tirar as roupas brancas, estender. E quando eu estender, eu vou colocar os tapetes e pôr no chão pra lavar. Que amanhã eu lavo eles. Estendo, né? Que vai estar tudo lavadinho. Aí eu só estendo. Gente, eu me abaixei, a coluna estralou. Misericórdia. Mas é isso, gente. Minha lavanderia tá uma bagunça, uma desorganização. Ó. Tenho que organizar. Ó a pia, cheia de coisa pra guardar. Isso aqui é pra lavar. Quando eu tirar as roupas brancas, eu vou colocar também pra ficar de molho pra amanhã. E é isso, gente. Por aqui, Micaela dormiu. Já acordou de novo. E assim vai. Depois eu volto aqui, tá? Quando o bolo assar, pra mostrar pra vocês. Fazer a calda também, uma cobertura pra ele também. Ó, a roupinha de Micael. Aquela lá que veio da Shein, sabe? Depois eu vou... É a calça, um bodyzinho de manga comprida. Que ela tem uma gravatinha aqui, ó. Borboleta. Com um suspensóriozinho e uma bônia. Só que a bôniazinha não cabe na cabeça dele. É grande pra ele. Mas tá aqui. Vou separar minha roupa. Vou separar a roupa de Micael também. Pra deixar já certo. A Ávila é com uma farda da igreja mesmo, lá do... Da mocidade, e a de Mica também já tá certa. Falta só separar a minha. A de Mica eu já sei qual que ela vai. Falta só separar a minha e a de Miquel. E a de Ava também já sabe qual que ela vai pra ceia também hoje. Girl, you should wear a name tag. Nivicious percentage. Girl, you should wear a name tag. Yeah, yeah, yeah. Summer's gone, I'm latching on. Don't even know your name, but you're still in my head. Underneath rays of gold, your body, you're so close. No, I can't forget, no. When I saw you on the dance floor, oh, I saw you who saw me first. I guess it's history now and I shouldn't care, but it still hurts. I didn't realize the danger, 'cause you're the end of the rainbow. And the music was so loud, didn't catch your name over there. Meninas, voltando aqui. Olha só, a Ávila fez a calda do bolo, né, a cobertura. Já tá na metade quase, né, porque as minhas formiguinhas gostam de bolo. Eu também. Mica não comeu não, mas em compensação, que Mica não comeu, o pai comeu o triplo. Ele tá lá no quarto com o Micael. Né, sequei assim, rápido o cabelo, não escovei, só veio a secadinha mesmo. E quando eu terminei de secar, a menina chegou, a Priscila chegou e passou a chapinha. Eu já separei a roupa de Micael, vou vestir ele agora. Já dei banho nele, né, no caso, vou vestir ele agora. Aqui, ó, tá a roupinha dele.
já separadinha. Ele tá aqui, né, mãe? Amiga já trocou de roupa, já tomou banho, já se vestiu. E quer vai vestir na roupa também. Vai vestir, no caso, né? Tá, falta só a camisa. Sim, bora lá, vestir roupa. Oi, gente, meninas, dia seguinte por aqui. Pessoal, me desculpem, sério mesmo, me perdoem, gente, porque eu não consegui gravar pra vocês. Sabe, tava tudo tão tranquilo, tudo dando tão certo, sabe, na hora certa. Então, tudo se arrumando certinho. De repente, as horas voaram. Que eu tive que ajeitar cabelo, uma coisa e outra, as horas voaram. E quando a gente olhou, já era hora de ir para o culto. E nisso, eu ainda ia me arrumar. Me arrumei nas pressas, pintei cabelo nas pressas, ia fazer até uns cachinhos nas pontas e eu não consegui fazer cachinhos nenhum nas pontas do cabelo. E quando a gente olhou, já era 7 horas e corremos pra igreja. E lá, e eu esqueci completamente de gravar pra vocês o meu look de Miquéias, de Micael, como Micael ficou. Vocês viram aí no vídeo, né, um pedacinho que a Ávila gravou na hora da consagração. O pastor, aquele que ficou no braço, que Micael ficou com ele no braço dele, é o pastor geral aqui da nossa cidade, né, que ele... É o pastor, não o presidente, mas é o geral. E o que estava fazendo a oração é o presbítero da congregação, porque o pastor fica no templo sede, né? E as demais congregações aqui se chama presbítero. Ele coloca um presbítero para estar tomando conta da igreja, né? E o que estava fazendo a oração final foi o presbítero. Quando eu cheguei em casa, a gente tirou a roupa, que eu fiz assim, minha gente, eu não gravei mostrando vocês. Todos arrumados. E feliz... Oi, mamãe! Isso de mãe! E infelizmente, gente, não vai ter como mostrar... Assim, vou colocar as fotos aqui pra vocês no final, tá? As nossas fotos e tal. Aí vocês vão ver como foi que a gente se vestiu, né? Mostrei lá no Instagram já, né? Pra quem não me acompanha, se tiver, segue lá no Instagram. Nos acompanha no Instagram, nos acompanha no TikTok também. Quem tiver TikTok também, eu tô por lá postando os vídeos. Lá eu posto mais vídeos de looks, tá? Vídeos de looks pra passeia, pra ir pro culto domingo, pra ir pra um culto, assim... À noite, né? Ou durante o dia. Tô sempre postando videozinhos por lá, tá? De inspirações de looks pra vocês lá no TikTok. Então, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link. E do Instagram também. E aqui passando na tela, tá? Pra vocês ir lá nos acompanhar por lá também, tá bom? Mas foi isso, gente. Vou deixar passando aqui as fotos agora. Um beijão. Fiquem com Deus. Até amanhã, se assim Deus nos permitir, tá bom? Me desculpa não, assim, gravar, né? Falando com vocês. Gente, ó, a Micael ficou assim. Não deu, gente, infelizmente. Mas presta atenção que todo vídeo que eu vou fazer, se arrumando pra igreja, alguma coisa assim, sempre fica corrido. E eu nunca consigo mostrar os nossos looks em casa. É raro. Eu sempre mostro de Mica, às vezes, ou de Micael. E fica eu, fica sempre em outras pessoas pra trás. Mas é assim mesmo, tá? Vou tentar na próxima vez que eu gravar, começar a me organizar bem mais cedo. Pra mostrar todo mundo organizadinho, todo mundo bonitinho, tá bom? Um beijão e até amanhã. Tchau!